O que, que eu tinha prometido? O que você tinha prometido? Que antes que o sol se pôs, onde que a gente ia estar? Pessoal, essa daqui, ó, é a casa que a gente alugou pro Airbnb. Hoje a gente resolveu deixar o carro lá perto onde está hospedado o Airbnb e vai de ônibus para o centro para fazer os pontos turísticos todos e tem a parada gay aqui de Valência hoje que a gente vai participar. Que a gente vai participar também. A gente tem ar-condicionado no ônibus, eu estou tão feliz porque está tão calor que vocês não têm ideia. Chegamos aqui no centro de Valência e olha que lugar incrível. Um perto do outro, a gente pegou um ônibus e desceu no centro e aí a gente tá andando aqui pelo centro. São tantos pontos turísticos, um perto do outro, eu nem sei qual ponto turístico que é qual. Aqui tem muito monumento, muita construção antiga aqui, eu vou filmando pra vocês e depois eu explico no blog certinho qual que é cada. No blog também vai ter o um mapa certinho com o trajeto que a gente fez, então acho que isso vai ajudar muito a vocês a montar o roteiro que vocês quiserem. E é isso, curtam a vista, curtam as paisagens que eu vou mostrar no vídeo agora. A Copa de Água de Valência, de água não tem nada. É uma mistura de vários tipos de álcool, gin, vodka, alguns sucos. E dizem que é muito gostoso, é super tradicional do local. Então, é isso. Tem os turistas aqui atrás, posicionados para aparecer na câmera. E eu vou tomar e vou mostrar para vocês. Esse aqui, gente, é mais um dos pontos turísticos que é tudo misturado. Aqui você tem a loja de La Seda, aqui uma igreja e logo atrás uma catedral. Olha que linda a bandeira. Agora a gente está no Parque Jardins del Real, eu não sei como pronuncia, gente. E é lindo, vale a pena você gastar algumas horas aqui, tem muita gente fazendo piquenique, muita gente correndo, andando de bike, ou só passeando mesmo, igual a gente. E é lindíssimo, principalmente se o dia estiver quentinho, igual tá hoje. Vou mostrar um pouquinho do parque para vocês agora. Ah, eu ainda tô naquele parque que eu mostrei pra vocês, ó, tem até campo de futebol e tudo. São 9 quilômetros de parque, tem campos de futebol, tem os campos de areia, tem espaço pra correr, pra andar de bike, pista exclusiva pra bike, pista exclusiva pra caminhar. Olha lá a pista de bike lá na frente, ó, não sei se vocês vão conseguir ver. Nove quilômetros de parque, pensa. A gente chegou aqui agora no centro de Valência. Como chama aqui, né? Na Puerta de la Mar, está acontecendo a parada aqui na Espanha, de Valência. Vou tentar falar um pouquinho para vocês. Eles estão muito organizados, está cheio de polícia, cheio de câmera, tudo certinho. Vou mostrar aqui.
gente, agora a gente veio no restaurante, fomos à Parada Gay, estamos exaustos, pegamos um ônibus lá do centro para cá, que é perto da praia, e vamos num restaurante super tradicional, que é o La Pepica, para comer a... como chama a gente vai comer? Paella. A paella. Gente, a paella já acabou de chegar. Olha. Olha que coisa mais linda. Como a gente não reservou mesa, a gente não conseguiu sentar lá fora. É, o restaurante é de frente pro mar. Tinha que estar reservado pra gente conseguir. Mas tá bom. Vamos comer a paella. Você tá ansioso, amor? Demais, amor. Cadê a colher pra gente servir? O restaurante inteiro tá olhando pra mim. Eu filmando e tirando foto. Eu tô olhando com cara de... como se eu fosse um EP. Bom dia! Domingo abençoado pra vocês. Hoje nós vamos ficar só na praia, descansando, né, amor? É, amor. E a gente já tomou café da manhã e agora a gente chegando na praia. Ai, meu Deus, não pedi mais nada que isso não, viu? Hã? Não tem mais bonito? Hoje nós decidimos passar o dia só na praia, descansando, aproveitando um pouquinho do mar Mediterrâneo. Olha o Chelo tomando a cerveja. Aí a gente parou aqui num quiosque agora e eu quero compartilhar uma experiência com vocês. Eu pedi um açaí com paçoca, com o coração acelerado, desesperado, assim, agora eu vou comer um açaí. Que saudade, meu Deus, açaí com paçoca. Olha o que que veio, foi 6 euros, isso aqui. Pera aí, deixa eu mostrar direitinho. Olha aqui. Olha aqui. Hashtag o quê? Hashtag o quê? Chateado. Muito chateado. Olha, olha essa paçoca. Isso aqui não é paçoca, isso aqui não é açaí, gente. É aqueles congelados que a gente... Brasil, saudade de você, Brasil. Tá com saudade do Brasil? Muito não. É, eu tô sendo honesto. Ah, eu sinto falta do meu açaí, viu? Vou filmar um pouquinho da praia pra vocês. A gente chegou aqui cedo, não tinha quase ninguém. Agora tá super lotado, eu não vou filmar muito, vou filmar só agora, porque aqui na Espanha elas fazem muito topless, então é peito pra todo lado. Gente, é muito peito, todo lugar que você olha tem um peito de fora. É muito estranho pra mim, porque nas praias do Brasil isso não é comum. Eu nunca tinha visto, é a minha primeira experiência numa praia da Espanha, então é muito peito, muito. Então eu não vou filmar muito, vou filmar só agora, porque é chato, né? Eu acho que deve constranger e eu não quero publicar as tetas de ninguém. Então eu vou dar uma filmadinha agora só pra vocês verem como tá lotado e tá legal e é bonito. E é isso. Cidade de la Arte e la Ciência, provavelmente não é assim que pronuncia, com certeza falei errado. E é um lugar muito legal, tem como você entrar, tem uma piscina, uma espécie de piscina em forma de em volta de um monumento. E tem como você alugar 5 euros por pessoa, 10 minutos, para você andar num barquinho, andar de pedalinho, tem bastante opção legal. Tem essas bolhas também que você pode alugar e andar. Aí tem esse monumento. E esse aqui é uma espécie de piscina, na verdade. E aí você pode alugar o barquinho, aquele transparente, aquele outro ali de, que é um stand-up paddle, como se fosse stand-up paddle. E aqui é a parte do museu. E tem uma, tipo uma praça de alimentação aqui. Ó. Ó,
É um lugar muito bonito, muito legal para passar uma tarde. Infelizmente, é hora de dar tchau para Valência. Ai, foi tão bom. A gente foi lá, se despediu da praia. E agora estamos indo para Madrid, ficar 2 dias em Madrid e voltar para casa. E aí é o fim das férias. Nós, quarta-feira de madrugada, se eu não me engano, a gente pega voo para Dublin. Hoje é segunda-feira. Então nós ainda temos um pouquinho de viagem para curtir e aproveitar.